rumo aos 60. Tem que respeitar os velhos. Respeita os velhos. Uma das bandas pioneiras do nosso sul do Brasil. Hey! Abraço aos amigos do universo que estão por aí. Vamos, oh, Marquinhos! O nego, cadê o nego? Toda a equipe Supernova, transmissão em áudio, se comunica digital som. Grupo Casale de Comunicação.